agora sobre a situação da Venezuela. O ditador Nicolás Maduro afirmou em entrevista à emissora ABC que o líder da oposição, Juan Guaidó, deverá responder na justiça quando retornar ao país, e se retornar, né? Guaidó deixou a Venezuela na última sexta-feira com destino à Colômbia para acompanhar a entrada da ajuda humanitária. Nas palavras de Maduro, Guaidó descumpriu uma restrição judicial que o impedia de viajar para fora do país. Ontem, 6 funcionários da rede de televisão Univision ficaram retidos por cerca de 2 horas no Palácio Miraflores, sede da presidência da Venezuela. Temos outros tópicos aqui. Leio, por exemplo, nesse momento na Folha.com que o Itamaraty passou a procurar brasileiros residentes na Venezuela para saber se há interesse em obter ajuda para deixar o país. Lembrando que nos últimos 3 dias, mais de 270 militares, a maioria de baixa patente, abandonaram as Forças Armadas Bolivarianas e seguiram para a Colômbia. Outros 7 fugiram para o Brasil por rotas clandestinas. Joel, agora começo com você. Pois é, a situação segue se agravando. Continuamos esperando para ver qual vai ser o resultado disso, com uma notícia que é um pouco animadora. Está crescendo o número de militares venezuelanos que desertam, que deixam o exército venezuelano, atravessam a fronteira, buscam fugir ali de uma situação de colapso social no país, colapso humanitário, mas também dizem que as próprias forças armadas assim estão num estado de decadência, de próximo do colapso também. Tal o nível de corrupção que eles apontam ali, sem dúvida nenhuma. Como é que o Maduro consegue ter até hoje o apoio tão grande de tanto do oficialato aí, dos militares de alta patente no regime? É justamente porque ele comprou esse apoio, justamente porque o alto escalão militar também ganhou muito com o saque do Estado venezuelano e das riquezas da Venezuela ali ao longo desses últimos anos, ao mesmo tempo em que a população, é claro, ficava cada vez mais desamparada. O que os países aí que estão buscando a democracia na Venezuela têm que fazer parece cada vez mais claro, né? A posição adotada, por exemplo, de uma forma muito responsável, de uma forma com real liderança pelo general Mourão, nosso vice-presidente, que é o seguinte: endurecer com o regime, vamos pensar até em novas sanções, possivelmente econômicas, para realmente a situação do regime, especialmente sanções que visem os oficiais e os membros do regime. Congelando e tirando acesso deles a bens do exterior, tirando vistos, limitando a mobilidade deles, para que se torne cada vez mais caro para todo mundo que apoia o regime continuar apoiando o regime. Então a gente deixa a Venezuela nessa situação em que o governo continua sangrando, continua perdendo apoio e dá uma porta de saída para quem quiser desertar. Vamos acolher esses desertores, vamos fazer ofertas aí. Olha, se você, mesmo um alto oficial do exército venezuelano, não precisa temer a morte se ele desertar. Ele vai encontrar algum tipo de proteção de saída, e é isso que precisa ser feito, porque daí você vai sangrando, você vai enfraquecendo o regime do Maduro até que as forças de oposição internas que querem a democracia consigam se impor. Esse é o caminho mais claro e que nos apresenta a melhor chance de sucesso. A outra ideia, que seria uma intervenção militar, ela guarda muito mais riscos, né? Ela guarda uma situação potencialmente imprevisível, no qual a gente vai destruir o exército venezuelano e sabe-se lá daí, então, o que vai imperar no lugar do regime do Maduro agora. Me parece que o caminho mais sensato é justamente aquele que o governo brasileiro vem adotando. Adotando, portanto, uma posição mais moderada e mais sensata do que a política externa de extrema-direita dos Estados Unidos, por exemplo, que estão querendo, os Estados Unidos estão querendo entrar lá dentro. O Brasil é que está segurando aí, na minha opinião, um acerto aí do governo, está fazendo isso com muita firmeza e determinação. Diga lá, Vera Alckmin, parece que a gente vai continuar dando notícias do Maduro nos próximos dias, né? Pois é, o fato dele ter esse respaldo dos militares e também estar buscando aval da Rússia e da China, dá a ele uma sobrevida aí, e faz com que nem se possa pensar numa intervenção militar, porque teria consequências imprevisíveis aqui para a região. Caso a Rússia resolvesse mesmo entrar do lado dele, supostamente Estados Unidos declarassem uma guerra do outro lado. Então é bom que as coisas estejam caminhando pela via da diplomacia. Eu achei que a carta comunicado do Grupo de Lima foi bem ponderada, prevaleceu a visão brasileira de que não se deve nem pensar, nem cogitar a ideia de uma intervenção militar. Fala-se ali em submeter o Maduro ao Tribunal Internacional de Haia. Isso tem um alcance apenas simbólico, ele já é denunciado no Tribunal Penal Internacional, mais uma denúncia por ataques, por descumprimento dos direitos humanos.
teria um peso apenas simbólico, já é a majoritário o número de países que condenam o seu regime, que não o reconhecem, mas isso não está sendo suficiente para que a transição se conclua, justamente pelo fato de que internamente ele ainda tem um colchão de militares a seu favor. Essa balança ainda pende para o lado do Maduro. Vamos ver se o Juan Guaidó consegue melhorar a sua movimentação nesse tabuleiro. Ele andou alguns dias bastante perdido, acho que ter ido ao Grupo de Lima foi um gesto importante dele. Espero que ele pare com essa retórica de pedir intervenção militar no seu próprio partido, porque isso o enfraquece internamente. E vamos ver se as coisas evoluem de alguma maneira, se alguma outra sanção econômica, por exemplo, tem o poder de enfraquecer o Maduro. As cenas que a gente vê da Venezuela são um flagelo completo, né? Flagelo social absoluto. Crianças em caixas, pessoas se alimentando do lixo, essa confusão na fronteira com mortos e feridos. É uma situação social que tende a se agravar e que pode sensibilizar esses oficiais das Forças Armadas que ainda estão a favor de um ditador. Então vamos ver se as coisas evoluem por aí. Esses jornalistas que ficaram retidos na Venezuela, da Univision que eu citei agora há pouco, eles mostravam para o Maduro justamente imagens desse flagelo de pessoas famintas nas ruas. Joel, você queria complementar? Complementar falando do Juan Guaidó, que de fato, como a Vera disse, ele teve uns dias aí em que ele flertou de uma forma um pouco perigosa até com essa ideia da intervenção. Aí talvez o olho dele tenha brilhado e pensado... Mas esse fosse o caminho, agora parece que não, que ele está bem assentado também na ideia da paz. E fora essa questão, ele tem se posicionado em geral de uma maneira também bastante responsável. Porque ele é um social-democrata, né? Ele é uma pessoa moderada, ele é alguém que, por exemplo, já anunciou aí para os chineses, porque a China tem interesse na Venezuela também, a China tem contratos na Venezuela, e ele já anunciou, olha, os contratos com a China estão mantidos. Ou seja, querendo dizer... No caso de o regime do Maduro cair e eu assumir, o Guaidó assumir e convocar as eleições, o país não vai se tornar um quintal dos Estados Unidos. O governo não será um governo fantoche do Donald Trump. Vai ser um governo independente da Venezuela, mas aí sim, buscando a democracia, a independência e a normalidade econômica e humana que o país precisa e a região precisa. O Brasil é afetado pela crise na Venezuela. A Colômbia é afetada. Todos temos interesse em resolver essa situação. Quem nos acompanha em vídeo tem aí as imagens que eu citei agora há pouco, de flagelo mesmo, né? Flagelo social, situação extrema, os venezuelanos comendo literalmente, é lixo mesmo, aquilo é um caminhão de lixo. Eles não têm alimento, essa é a situação, né? Com mais de 70% ali na linha da pobreza, um país que vive uma situação muito, muito complicada. E um país que está em cima de uma reserva de petróleo das maiores do mundo, né? Ter chegado a esta situação mostra como as ditaduras de esquerda e de direita podem conduzir o povo ao flagelo econômico e social apenas pelo apego ao poder dos seus ditadores, dos seus líderes personalistas. Então, que isso sirva de um alerta para o Brasil, para o mundo, de que a democracia, com todas as suas limitações, ainda é o único regime capaz de garantir alguma equidade social, algum progresso social e econômico, e que essas coisas caminhem em conjunto com a garantia de direitos, de liberdades, etc. E foi uma completa maldição do petróleo, né? Isso que chamou, o regime surfou em cima dos preços do petróleo. Enquanto a economia nacional, o regime socialista desbaratava a economia nacional, confiscando propriedades, fazendo controle de preços. Então o mercado interno ficou totalmente falido, mas o petróleo garantia a prosperidade ali. Então o governo vendia, dava petróleo para os aliados, ganhava muito dinheiro com o petróleo, parecia que estava tudo indo bem, dava dinheiro para os mais pobres também, tudo pelo social. Mas quando o preço do petróleo caiu, daí veio a calamidade absoluta e mostrou como é falida esse tipo de política irresponsável, que tentou se fazer aqui também com o pré-sal, hein? É bom lembrar que o governo Lula alimentou no pré-sal o mesmo tipo de esperança vã, esperança enganadora do que estava sendo feito na Venezuela com o petróleo ali. Ele detonou a própria estatal de petróleo venezuelana e o próprio país numa dependência que, quando o preço daquele produto cai, a economia estava em frangalhos. Muito bem, a gente vai chamar um break, mas olha só um dado, a população perde em média 11 quilos pela fome.